dono do bem. Agora é só apertar aqui que o leite sai feito esguicho. Olha só. Ó. Ó. Olha. Puxa, nossa, muito legal. Mas, Miguel, deve ser horrível pra vaca, não é? E parece que dói. Ah, que dói nada, ô Ludovic. Eu tiro leite da lactosa todas as manhãs. É. Você acha que ela ia ser minha amiga se doesse? Dói nada não, né, lactosa? Ô, Ludovic, vem pra cá fazer um carinho na lactosa. Ela gosta, vem. Pode? Eu vou. Mas venha. Já. Vem agora. Mas ela gostou de você. Eu também gostei muito de você, viu, lactose? Você é muito legal. Quer tentar? Não, não precisa se incomodar, não quero atrapalhar. Você tá indo bem, eu tô observando a sua técnica. Nossa, você é ótimo. Pode ir, Miguel. Mas deixa de ser medroso, Ludovic. Quando é que você vai voltar aqui pra fazer, não? Coragem. Tem razão, Miguel, você tem toda a razão. Eu vou tentar. Peraí, deixa eu pegar aqui. Eita aí. Cuidado, hein? Sim. Agora, o chapéu. Lactose, eu não sou muito experiente, então se acontecer qualquer coisa, você me fala, tá? Quer dizer, você murche, não é? Calma! Chefe Doroteia preparando o melhor bife à milanesa. Pá, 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 pá. Oi, Doroteia, você falou bife à milanesa? Ai, minha criança, eu tô preparando, sim, o prato favorito do meu irmão, bife à milanesa. Ah, tá. Mas o aniversário dele já não passou? Já passou. Nossa, minha criança, mas daí também, né? Você acha que precisa fazer aniversário pra gente agradar quem a gente gosta? Ah, precisa não precisa, Doroteia, mas assim caminha a humanidade, né? Nossa, que horror, que depressão, Miokias. Aconteceu alguma coisa? Ah, Doro, eu tô desanimada mesmo. Uma prima minha tá sumida e a família tá uma pilha de nervos, né? Menina, tá sumida? Nossa, não fica pensando nisso, Miokias, não. É melhor... Ela vai aparecer, olha... Sei lá, mantém a sua cabeça ocupada, distraída. Você não quer, de repente, me ajudar a fazer o almoço do Ludovico? Não sei. Vai. Tá. Ah, mas é leite da lactose, hein? Pera um pouquinho, só um pouquinho. Ludovico. Pelo jeito, você arrumou a fã, hein? Ai, para, lactose, que coisa. Nossa, Miguel, sabe, eu nunca tinha estado assim tão pertinho de uma vaca, sabia? Ah, lactose é um amor de pessoa. Quer dizer, de vaca, né? Isso ela é mesmo. Eu conheço ela desde que ela era bezerrinha. Ela nasceu aqui na fazenda. Sim. A mãe dela é a leitosa, mas... Mas o que, Miguel? Mas isso é a história que é melhor contar longe dela. Ludovico, já tá na hora. Temos de sair. Último golinho. Opa. Que delícia. Bom, Miguel, puxa, muito obrigado. Olha, obrigado por tudo. Adorei mesmo o convite. Eu que adorei. Vamos combinar você voltar pra cara pra fazer, né? Tá combinado. Claro que sim. Obrigado mesmo. E eu vou dar tchau pra lactose. Opa. Lactose. Puxa, lactose. Obrigado por tudo, viu? Eu gostei muito de te conhecer. E eu nunca vou te esquecer, tá, lactose? Você é minha mãe. Tá. E tchau. Tchau, beijo, tchau. Tchau, beijo, tchau. Tchau.
Dia, Doroteia! Dia! Ludovico! Ludovico, eu não acredito! Ludovico, deixa eu ver! Doroteia, assim você me esmaga com a bisnaga! Puxa, e calma, eu só fiquei fora 5 dias. Ai, Ludovico, você tem ideia do quão sofrido foi para mim ficar 5 dias longe de você? Você sentiu a minha falta, Doroteia? Nossa, muita falta. É falta de você poder me ajudar a organizar toda essa bagunça. É falta pra você me ajudar também a limpar o baú. É falta pra organizar os brinquedos. Falta pra contar as fofocas. Nossa, tem cada noite. Doroteia, eu achei que você tinha sentido a minha falta, assim, falta da minha companhia, né? Não é falta do meu trabalho, meu serviço de ajudar. Companhia. Eu achei. Não, companhia também, Ludovico, claro, meu irmãozinho. Alegre, brilho, catinho, vem, gosto, vem cá. Eu fiz almoço pra você, almoço, comidinha. Senta aí, eu vou pegar a comida, fica aí. Oi, Doroteia, eu tenho tanta coisa pra contar pra você. Sabe, lá na fazenda, sei lá, parece parece que o tempo passa diferente por lá, sabia? Porque o sol nasce assim, Doroteia, e a gente vê o sol nascer, é tão bonito, e aí a gente já bem cedinho, Doroteia, a gente vai lá assim, tirar leite, leite da lactose. Lactose, quem é lactose? A lactose é uma vaquinha. Ela é da fazenda do Miguel. É tão bonitinha. É tão carinhosa. Eu aprendi um monte de coisa. Ué, Doroteia, lá assim quando a gente vai tirar leite da vaca, a gente tem que apertar assim a teta da vaca assim. Psh, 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 psh. Mas não dói. Não dói. A vaquinha não dói. E ela gosta. Sabe, aí também eu comi queijo na fazenda. E adivinha do que era feito o queijo? Ludovico, você tá com fome? O queijo era feito do leite da lactose. Ah, tá. Que legal. Então vamos comer. É que eu tô meio sem fome. Eu tomei um copo de leite da lactose. Vai lá. É que eu tomei um copo de leite da lactose e aí... Nossa, alimenta. Ô, vaquinha. Legal. Ludovico! Acorda, olha! Oi, que jeito? Ludovico! Olha só o que eu fiz pra você! O que você fez pra mim? O seu prato favorito. Tá brincando? E ó, que bobeando! Opa! Que maravilha! Olha, até abriu o apetite! Não me diga, você fez o famoso, o famosíssimo! Bife à milanesa! Pó! Delicioso! Nossa! Mas por que esse bife milanesa? Nem é meu aniversário! Não é possível! É a segunda vez que me perguntam isso! Será que precisa só ser na época do aniversário pra gente agradar as pessoas? Não! Não precisa! Calma, fica calma, Doroteia! Calma! Não fica brava, eu perguntei pra perguntar! Calma! Eu acho que eu tô meio brava. Parece. É porque eu tô com muita fome. E você sabe que quando eu tô com muita fome, eu viro bicho. Com certeza. Eu come. Você dá medo nessas horas. Vamos comer. Que delícia. Eu sempre quis... Doroteia. Isso aqui, por acaso, é carne? Não é alface. Ludovico, mas é claro que é carne, né? Mas assim, é carne do quê, hein, Doroteia? Carne de carne, né, Ludovico? É bife milanesa. Mas assim, me ajuda a esclarecer. Do que é feita essa carne? A carne? A carne é feita de carne. Bom, na verdade, quando eu preciso comprar carne, eu vou até o açougue. Ai, nossa! Ops! Ô, do açougue! Ah! Nossa, bom dia, garotinha! Bom dia! Então,
o que vai de pedida para hoje? Ah, obrigada por perguntar. Eu gostaria de um bocadinho de carne para fazer bife à milanesa para o meu irmão que está chegando de viagem. Ah, mas que maravilha! Quem é que não gosta de um bela schnitzel? Saúde. Schnitzel. Saúde. Schnitzel! Saúde! Não, então eu só quero um bocadinho de carne pra fazer bife à milanesa. Pois então, garotinha, é a mesma coisa. Na terra de onde eu vim, lá na Europa, é a mesma coisa. Schnitzel é o mesmo que bife à milanesa. Ah. Então, vai querer mignon ou vitela? Ai, meu, eu vou querer carne. Ah. De vaca? Ou de bezerro? Ah, eu não sei, eu vou querer carne pra fazer bifinha milanesa. Come logo esse seu schnitzel que tá esfriando. É a lactose! Tô falando? Quem deu uma ideia? Acredita em mim, mas esse bife aqui, um dia, já foi uma vaca. Ou pior, pode ter sido um bezerrinho. Como é que alguém pode? Como é que alguém pode? Como? Como? Não! Eu não posso fazer isso com a lactose! Ludovico! A lactose tá lá na fazenda do Miguel! O bife tá indo pronto! Come! Mas Doroteia, poderia ser ela! Não é? Mas poderia ser... Aliás, pode até ser um parente dela. Ah, ela é a leitosa, mas... Uhum. Mas o que, Miguel? Mas isso é a história que é melhor contar longe dela. É a leitosa. Oi? O que é frango? Melhor frango. Não! Frango, por acaso, é galinha? É! Não precisa. De repente, melhor assim, um ovinho mexido pode ser melhor. Ovinho? É. Obrigado. Sabe, Ludovico? Ovo? Ovo veio também da galinha. Veio. Sabe o que aqui dentro? Poderia, sei lá. Tem um pintinho. Quê? Bonitinho. Aqui dentro. Aí? Ah, imagina aquele coisuquinho amarelinho aqui dentro, todo espremidinho. E aí, quando ele surgisse no mundo, ele correria para um lado, correria para o outro com sua mamãe penosa correndo atrás. Olha, e eles isso? Conversando e dizendo piu! Piu! Que bonitinho! Piu, piu, piu! Piu, piu! Seria lindo! Não! Largue essa frigideira! Aliás, largue! Este urnaco, coitadinho, não foi nada. Ludovico tá com você. Vem com seus irmãozinhos, deitadinho. Você tá falando com ovo? Quem tá falando? Mas você também ficou falando. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Piu, piu. Não dá. Não dá mais. Chega! Doroteia, eu não consigo engolir! Por quê? Por que um bicho tem que morrer pra gente poder comer? Mas Ludovico, é porque... Não faz o menor sentido para mim! Mas os animais... Não, eu preciso sair para espairecer! Ai! O Ludovico está mesmo muito abalado com a tal ideia da gente comer animais, né? O que será que ele vai fazer? Eu não faço ideia. Você descobre no próximo bloco de Ludovívoro. Não sai daí. Ai, que difícil de comer isso. Até que enfim. Ludovívoro.
Bom, olha, no bloco anterior, eu me dei conta de que o bife à milanesa que a Doroteia preparou, pra mim era, na verdade, carne. Carne de vaca. E que o frango que a gente come, assim, é galinha. E não para por aí. Aquele ovo que fica gostoso, assim, mexido, frito na frigideira, ele poderia ter sido um pintinho. E os animais, eles morrem pra gente comer, não é? Ai, e agora? Será que eu vou conseguir comer carne depois dessa descoberta? Não sei. Estapa! Ludovico, se controla! Toma um bocadinho de água. Desestatua! Toma! Pronto? Tá bem? Melhor. Você não precisa comer carne. Não. Não, você não precisa comer frango. Tá tudo bem. Não, né? Você só não tem que ter um ataque histérico. Calma. Respira. Tá tudo bem. Tá! Tá tudo bem! Tá ótimo! É que eu... Não sei, eu tô um pouquinho... descontrolado. Acho que eu tenho que dar uma saidinha pra espairecer. E... Bom, e Doroteia... O bife, a milanesa, muito obrigado, viu? Você foi muito gentil, mas eu acho que eu não vou conseguir comer. Desculpa, tá? Não, mas tudo bem! Tá. Tudo bem, afinal, eu só fiquei a manhã inteira fazendo este bife com todo carinho, tá, amor! Nossa, como eu coloquei carinho! Não, enquanto eu tava fazendo esse bifinho, sabe por quê? Porque hoje não é seu aniversário, mas o que adianta? Porque o mais importante de tudo é agradar quem a gente ama. Puxa vida, Ludovico, e eu fiz com tanto amor. Ludovico? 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 Ih, caramba, caramboleta, esse... Eu acho que eu preferia nunca ter me dado conta disso. E agora, hein? O que que eu faço? Será que eu vou conseguir voltar a comer carne de vaca sem pensar na lactose? Será que eu vou conseguir comer galinha sem pensar na Rosicleide? Na Rosicléia? Ai, ai, sabe, às vezes a ignorância é um bem, bem reconfortante. Ai, caramba, caramba. Olha! Olha, um monte de formiga! Olá, formigas! Tudo bem com vocês? Elas são tímidas. São tímidas, mas são organizadas, olha. Esse grupinho se juntou pra levar uma mosca. Estão levando uma mosca pro formigueiro, é. Uau. O que que elas vão fazer com a mosca? Eu acho que... vão comer a mosca. Peraí, mas... Tem uma outra formiguinha ali que não tá junto com eles, tá só observando, olha. Parece que ela tá se recusando a carregar a mosca. Parece até que ela tá só observando, mas se recusando a comer a mosca. Se recusando a comer bicho. Nossa, se recusando a comer bicho, que nem eu. Eu
Quem foi que falou isso? Eu! Ué! Eu quem? Ah, você estava olhando dentro do meu olho e não me viu? E depois falam que formiga faz bem pra visão. Foi você mesma que falou comigo, é? Tá difícil de entender, né, meu amigo? Quer que eu desenhe? Não é isso, desculpa, é que... Assim, eu não estou acostumado a conversar com formiga. Talvez você nunca tenha tentado. Pode ser que sim. Olá, eu me chamo Ludovico. Pode me chamar de Miga, Formiga Miga. Miga, entendi, Miga, Formiga Miga. Miga, você me dá licença de perguntar uma coisa. É impressão minha ou você estava se recusando a carregar aquela mosca, hein? Impressão nada, a mais pura realidade. Eu não como nenhum bicho. Não come nenhum? Eu canso de falar sobre isso na minha comunidade, mas elas insistem em dizer que eu sou estranha. Eu sei como é que é, sabe? Comigo aconteceu igual, porque a minha irmã fez um bife à milanesa delicioso. Eu não quis comer, ela ficou muito triste comigo também. Eu acho que a gente vai se dar bem, Ludovico. Temos ideais comuns, companheiro. É a sua irmã chorando pelo bife à milanesa? Eu acho que não, eu acho que é a minhoquias. Vem comigo e eu te mostro. Nossa. Caramba, ai. Calma. Minhoquias! Minhoquias, tá tudo bem? Eu posso te ajudar? Ai, Ludovico! Ué, você já voltou da fazenda do seu amigo? Eu cheguei faz um tempinho até, sabe? Mas. Você gostou do almoço que a Doroteia fez pra você? O almoço? Então, teve um negócio com o almoço, a Doroteia fez. Ai, é que ela passou a semana inteira pensando no seu menu pra quando você voltasse, sabe? Ai, que incrível, essa irmã. Família é tudo nessa vida, Ludovico. Tem razão, família é tudo. É que eu não queria falar disso agora, eu queria mais falar de você, Minhoquinhas. A Doroteia falou que você tava com probleminhas aí, agora você tá assim, toda acabada, chorosa. O que foi? Minha prima, a Mimosilde, sabe? Lembra dela? Lembro. Então, ela tava desaparecida, mas daí rolaram boatos de que ela foi encontrada, Ludovico. Então boas notícias, foi encontrada. Seria uma boa notícia, mas parece que ela foi atacada por formigas. Por formigas? Como assim? Foi encontrada morta, Ludovico. Essas malditas formigas não perdem tempo. Não generaliza. Ei, mas peraí. Quem foi que disse isso? Você só se relaciona com seres maiores do que você. Ô, dona Minhoca. Olha aqui pra baixo. Que isso, gente? Não. Acho que foi o rádio tá ligado por aí. É o rádio, meu que filho. Que rádio? Que nada. Ô, Ludovico. Oi? Ludovico, você tá tentando me enganar. De onde veio essa voz? Porque eu sou mole, mas eu sou esperta. Você acha que eu me assusto com seu tamanho? Meu forte é agilidade. Uma de suas pulgas amestradas deu pra ficar metida, Ludovico, é isso? Metida mesmo, e com muito orgulho. E pulga é a senhora, sua mãe. A senhora, minha mãe, é uma minhoca ignorante. Eu sou uma formiga. Você sabia que a gente é capaz de carregar objetos 100 vezes mais pesados do que nós? E você sabia que se eu me machucar, eu me refaço sozinha? Porque eu sou mole, mas eu me regenero, baby! Tá bom, agora chega! As duas, por favor, chega! Tá bom. Pronto! Minhoca derretida!
Olha, por favor, um pouquinho de compaixão. A Miopias acabou de perder uma prima, tá? Por favor, vamos tentar começar de novo, tá? Vamos às formalidades. Aqui. Isso. Calma, pronto. Agora sim. Minhoquias, formiga amiga, formiga amiga, minhoquias. Nossa, encantada. Igualmente. Ai, que bom. Agora ficou tudo bem, tá vendo? Que bom. É pra sua informação, minhoquias. Não é toda formiga que come bicho, não, viu? Como que não? Como não? Que eu saiba, é a ordem natural das coisas. Me apresente uma que não coma. Uá! Hello! Euzinha! Uma formiga vegetariana? Uhum. Não é possível! Ô, Ludovico! Oi? Como é que vocês se encontraram, hein? Bom, obrigado por perguntar. Olha, tudo começou, na verdade, lá na fazenda do Miguel. E bom, o que uniu a gente foi, na verdade, a comida. Então, foi isso. E aí, depois dessa briguinha com a Doroteia, a minha irmã, aí eu conheci a formiga amiga e... Bom, e tudo isso foi graças à lactose. Você tá brincando, né? Você arrumou uma namorada na fazenda, Ludovico? Não sabe de nada? Você se conhece há quanto tempo, Ludovico? Por favor, Minhoquias não é nada disso. Peraí. Mas que diabo de nome é esse? Lactose? Quem é que dá o nome de lactose pra uma filha, Ludovico? Minhoquias não é uma filha. A lactose é uma vaquinha. É uma vaca que tem lá na fazenda do Miguel. E quando eu falei que ela fazia carinho em mim, é quando ela balançava o rabinho assim, botinho na minha bochecha, olha. Gente. Dá pra essa história ficar mais esquisita? Espere para ver. E aí depois, Minhoquias, aconteceu que eu cheguei em casa. E aí a Doroteia tinha feito um almoço lindo com um bife maravilhoso, fumegante, cheiroso. E aí eu me dei conta de que aquele bife fumegante, cheiroso, na verdade, era carne. E era carne de vaca. Tô começando a entender onde essa história tá indo. Minhoquias, eu me decidi. Eu nunca mais vou comer carne de vaca. E nem de galinha também, não. E a Doroteia deve ter ficado bem contente com essa novidade, né? Não exatamente, não. Mas, Minhoquias, não estou interessado nisso. Eu estou interessado mais em saber, assim, o que aconteceu com a sua prima, hein? Por acaso, algum bicho comeu? Ela é... Falta de tato! Ai, Ludovico! Mas eu preciso saber, eu quero saber o que aconteceu. Minhoquias, me diga aí, como é que a sua prima bateu as botas? Gente, você também quer saber como a minha prima partiu dessa pra outra? Então eu conto, prometo! Só que no próximo episódio de Ludovívoro!